Boa tarde a todos e a todas. Eu declaro aberta essa audiência pública na qual debateremos a campanha Maio Furta Cor e a importância da saúde mental materna, aproveitando que estamos em maio e também comemoramos os dias das mães nesse mês. Na composição da mesa, nessa audiência, estão presentes as vereadoras Elisa representa Taubaté e Vivi da Rádio, que são cosignatárias do requerimento que deu origem a essa audiência, a psicóloga e doula Laís Vieira Morgado, o diretor do Departamento de Psicologia da Unital, professor Dr. Paulo Roberto Grangeiro Rodrigues, a enfermeira Michele Chaves Leite, representando a Secretaria de Saúde de Taubaté, e o presidente do Conselho Municipal de Saúde de Taubaté, Mário Romero. Registro ainda a presença dos alunos de psicologia da Faculdade Anhanguera de Taubaté, que representam a professora Mirtes Ângelo, coordenadora da área de psicologia da faculdade. E registramos ainda a presença do vereador Gessé e dos assessores parlamentar Rodrigo Miranda, chefe de gabinete do vereador Richardson, e Fernando Rodrigues, assessor do vereador Alberto Barreto. Nessa audiência, acompanharemos o conteúdo apresentado pelos participantes e você... E após as explanações, os senhores vereadores presentes farão seus questionamentos. Você, munícipe, que nos acompanha aqui na galeria, que na verdade não está na galeria, está no plenário, né? Poderá participar usando a tribuna por até 2 minutos para fazer as perguntas sobre o tema dessa audiência. Basta se inscrever preenchendo o formulário que está disponível. Está disponível aqui mesmo com a gente, é só solicitar. Encerrando a exposição principal, o formulário será recolhido e os inscritos serão chamados logo após a fala dos vereadores. Você que nos acompanha pela TV Câmara também poderá participar enviando seu questionamento. Basta acessar o endereço www.câmaratalbaté.sp.gov.br, ir até o menu TV Câmara e clicar em Participe ao Vivo. Você pode também enviar seu nome e questionamento diretamente pelo WhatsApp para o número 12-3625-9525. Eu queria iniciar essa audiência, antes de passar a fala para os convidados, dizendo que é uma grande honra dividir hoje a presidência com duas vereadoras. Hoje nós somos apenas 3 mulheres ocupando cadeiras nessa Câmara Legislativa, 4 se contarmos também com a co-vereadora Adalgisa, que compõe o mandato coletivo representa. Então, somos uma minoria e estamos hoje aqui dividindo essa presidência para falar de um assunto tão importante, explanar um pouco sobre a campanha do Maio Furta Cor. É um movimento que o nosso município tem todas as condições de instituir a partir de uma data no nosso calendário municipal, mas antes de que nós protocolemos um projeto de lei para que seja instituído o mês de maio como Maio Furta Cor, né, para fazer essa campanha, para que a gente possa trabalhar em cima de políticas públicas. Nós trouxemos essa audiência hoje para debater a importância dessa campanha e a importância da saúde mental da mulher, principalmente relacionada à maternidade. Eu quero passar a palavra primeiro para a vereadora Elise e para a vereadora Vivi, antes de convidar os convidados a seguirem até a tribuna e fazerem as suas falas, porque nós fomos procurados, meu mandato foi procurado pela psicóloga e doula Laís e também pela Thaís, e foi dessa forma que a gente conheceu o Maio Furta Cor, apresentamos também para a vereadora Vivi, para a vereadora Elisa, e hoje esse é um projeto de todas nós. Nós temos também aqui nessa casa a Procuradoria da Mulher, que é composta por esses 3 mandatos, por nós 3 mulheres, e esse está sendo o nosso pontapé inicial, de iniciar os nossos trabalhos aqui a partir dessa Procuradoria, que é tão importante, é a primeira vez que acontece nessa Casa Legislativa. Então, eu passo agora a palavra para a vereadora Elisa. Boa tarde. Muito obrigada, vereadora Thalita, por nos convidar. Essa é uma pauta
que eu fiquei muito contente. Eu não conhecia também o Maio Furtacor, essa ideia, né, essa iniciativa, mas eu já conhecia a saúde materna há 7 anos, um pouquinho mais, quando a Mia nasceu, mas eu já até um pouquinho de antes, né? A questão da importância da saúde mental materna, e a gente conversava um pouquinho aqui nos bastidores, que não importa a idade, né, da criança, né, Tati? A gente conversava aqui um pouquinho antes, que às vezes a gente fica restrito a uma questão mais técnica, de um tempo inicial ali de repente 45 dias, mas a maternidade é bastante desafiadora, e quando a gente encontra campanhas e mães e uma sociedade toda trabalhando junto pelas mães, a gente fica muito feliz. E a vereadora Thalita já falou bastante aqui de nós três, né, estarmos cumprindo, estarmos na procuradoria, né, estarmos juntas nessa ação também, que chegou primeiro para ela e ela compartilhou com a gente, isso foi super bacana. Mas eu queria também mencionar o vereador Gessé, que já há um bom tempo destina emendas para a maternidade, fala bastante nisso, né? Então, muito bacana, e muito obrigada pela presença aqui. Fico muito feliz com essa audiência, parabéns, vereadora, obrigada por compartilhar com a gente, e parabéns pela campanha, e tomara que a gente consiga muitos frutos disso. Vou passar para outra mãe, que também é vereadora, para a Vivi. Boa tarde a todos presentes, ao telespectador que nos acompanha pela TV Câmara, a todas essas mulheres maravilhosas aqui presentes e homens também presentes. Eu fiquei muito contente, realmente eu não tinha conhecimento dessa campanha, e a Leisa marcou um horário comigo lá junto com a vereadora Elisa, a vereadora Thalita não pôde estar no dia, e me mostrou, né, o que seria, qual seria a ideia da campanha. Na hora que ela falou, eu brilhei o olho. Ela falou do que eu tenho vivido atualmente. Ela mexeu na minha ferida. E eu achei que só eu que passasse por isso, né, Carla? Mas eu vi que são todas as mães iguais. Eu tenho um filho de 29 anos, o Christian. Ele é oficial do Exército de Carreira. Ele formou na AMAN, casou. Eu agradeci a Deus, missão cumprida. Agora eu vou curtir. Não durou 2 meses, eu engravidei da Manu na pandemia. Pílula do dia seguinte, a Manuela. Ela está com 2 anos, eu vou fazer 47 anos agora em julho. Para mim foi um susto, porque foi ano eleitoral, foi o ano que começou a pandemia. Inclusive, eu tive o Covid, grávida de 8 meses. Eu estava em campanha na rua, obviamente eu ia pegar o Covid. E a idade, o medo. Então, assim, eu surtei. Mas não deu muito tempo de surtar, porque eu estava em campanha, né? Então, eu acabei me distraindo com a campanha, fiz campanha grávida mesmo para a rua. É impressionante o poder da mulher, né? O que, que a mulher faz. E a gente vê que gravidez realmente não é doença. Gravidez é sinal de saúde. Eu pude comprovar o que eu subi de morro grávida. Mas, para mim, foi um grande desafio, né? Como é que eu vou lidar? Será que eu vou ter um filho com problema por causa da minha idade? Será que eu vou dar conta por causa da política? Será que eu vou conseguir amamentar porque eu tenho 2 reduções mamárias que eu fiz? Como que... Gente, eu não estou preparada mais para ser mãe. Eu não vou desenrolar a missão. E é impressionante como já é uma dádiva de Deus. É um dom da gente. É igual andar de bicicleta. E eu tenho desenrolado essa missão absurdamente, maravilhosamente bem. Tanto quanto eu fiz com o Christian. E a Manuela está lá, super inteligente, linda. Sem sequelas nenhuma do Covid. Sem sequelas nenhuma da minha idade. Isso é mito, né? A gente não deve temer isso. Veio um exemplo da Cláudia Raia aí, né? Com 10 anos a mais que eu, um bebê lindo, maravilhoso. E eu acho que todas as mães acima de 40 deveriam fazer o mesmo, gente. A gente é mãe e vó, a gente é bobona, a gente não pega o vento quente. Eu já ponho touca nela no vento quente, de medo dela gripar. A gente é enlouquecida. E eu tô nessa fase enlouquecida. Quando a Leise chegou e começou a falar que tem, né, aquela roda de gente para tratar saúde mental, eu falei, Zerinho, eu sou a primeira a entrar nessa. Eu tava assistindo uma série chamada Supermães. As mães que quiserem assistir, é muito divertido, principalmente as que ainda estão com criança pequena. Lá mostra todos os problemas que as mães passam juntas. Só que elas se reúnem numa roda semanalmente com os bebês para contar as experiências e trocar.
tanto do relacionamento, tudo que acontece com o relacionamento, com a gente, é muito legal. E eu deixo essa ideia de você assistir, Leisa. Assiste essa série e faz isso pra gente. Uma roda de mães com seus bebês, tudo enlouquecida junto, trocando. Eu acho que é super legal isso. E dividir, né, um medo ou talvez um desafio com outras mães que estão passando e falar: ah, você também passa por isso? Ai, que legal, né? Você fica legal que a outra tá se ferrando também, porque não é só você. Eu confesso que eu fiquei feliz várias vezes que eu vi outras mães se ferrando igual a mim. Eu falei, não é só eu. Mas é isso, gente. Eu acho que é muito legal. Eu fico triste, eu queria que esse plenário tivesse lotado de mães bebês pandemia, que vocês iam ver que nem acabei gente aqui de bebês pandemias, né? Homens, pais também, que hoje em dia ocupam muito o espaço da mãe. Põe é absurdamente, você é um exemplo, né, Gessé? Então, é isso, gente, eu queria dividir isso com vocês, acho que isso era para eu falar até lá na minha fala, depois, mas já falei, vivi da rádio, né, não é à toa. Mas é isso, eu quero parabenizar a vereadora Thalita, que ainda não é mãe, mas que já sabe se colocar no lugar. Eu até citei um exemplo agora aqui, que a minha bebê, ela é igual cachorrinho em casa. Vamos pentear cabelo? Penteou, ganha um petisco. Vamos escovar o dente? Ganha um petisco. Só assim que eu consigo terminar de arrumar ela em tempo hábil para eu vir aqui para a Câmara, gente. E aí ela entendeu. E é difícil entender quem não tem filho, né? Quem tem filho fala, isso aí, essa é a prática. Mas é isso, eu estou aqui para a gente dividir ideias, para a gente dividir opiniões, compartilhar as nossas alegrias, as nossas dores, as nossas lutas e principalmente as nossas felicidades, esse dom maravilhoso que Deus deu para a gente de ser mãe. Obrigada. Nada melhor do que ouvir mães falando, né, na presidência aqui. Eu ainda não sou mãe, é um desejo, sim, mas eu posso falar do lugar de filha também um pouco, eu acho. Agora eu quero convidar a Laís, psicóloga e doula, para contar um pouquinho para a gente da campanha, falar um pouquinho também da saúde mental, né, que ela atua bastante nessa área. Pode encaminhar até a tribuna, Laís, você tem 5 minutos para a sua fala. Enquanto você se dirige até a tribuna, eu quero registrar aqui a presença da Carla Silveira, gestora da atenção primária da Secretaria de Saúde. Olá, boa tarde a todos, boa tarde a todas que estão aqui presentes. Obrigada, viu, pela oportunidade de estar aqui falando sobre essa campanha super especial. É uma honra e eu queria começar, fiquei pensando, né, como que eu ia trazer a minha fala para cá, e eu me lembrei que numa das reuniões que eu vim fazer com as vereadoras, acho que foi o vereador Gessé me perguntou por quê, né, por que que você abraçou essa causa? E eu, né, eu abracei essa causa porque ela me atravessa de diversas formas, né? Eu me identifiquei com a causa como mulher, como mãe, como psicóloga e como doula, né? Eu conheci a campanha, a minha história, ela se envolve com a questão da campanha, porque a campanha, ela está no seu terceiro ano, ela nasceu em 2020, durante a pandemia, né, através de uma psicóloga e de uma psiquiatra de Curitiba, que já estudavam e passaram a notar que durante a pandemia houve um grande aumento de casos de adoecimento mental materno. Então, elas começaram a usar as redes sociais para falar dessas questões e nasce dessa forma a campanha Maio Furta Cor, primeiro no âmbito virtual e depois ela agora está ganhando força pós-pandemia, né? No âmbito público, né? Se a gente poder levar para os espaços, chamar as pessoas, chamar as famílias. Eu fiz uma apresentação breve aqui para apresentar a campanha para vocês, para quem ainda não conhece. Ela é ainda desconhecida por muita gente. Quem somos, né, da campanha Maio Furta Cor? É uma campanha comunitária, sem fins lucrativos, democrática, apartidária, que visa sensibilizar a população para a causa da saúde mental materna. Ela visa realizar ações de conscientização ao longo de todo o mês de maio, que é a época em que celebramos nacionalmente o mês das mães. A nossa campanha existe desde 2020 e em 3 anos foram aprovadas mais de 30 leis Maio Furta Cor, sendo que 3 delas são estaduais no nosso país. E nós somos mais de 250, acho que na última contabilização acho que eram quase 300 representantes espalhadas pelo Brasil e nos 4 continentes, sendo 17 países compondo essa campanha. O principal objetivo é sensibilizar a população para a causa da saúde mental materna, promovendo ações de conscientização de saúde mental materna, baseada em evidência científica.
e fomentar a construção de políticas públicas de saúde através dos projetos de lei que instituem o mês de maio nos calendários estaduais e municipais como o mês de atenção à saúde mental materna. Não é possível promover saúde mental materna e transformar a assistência atual sem a construção de políticas públicas de saúde e leis que amparem e assistam à integralidade da saúde mental das mulheres mães. Eu gostaria de pedir para, se tiver tempo, né, para o pessoal da TV passar um vídeo para a gente. Eu não consegui colocar ele para cá, mas eu deixei com o pessoal, que é a fala da doutora... Deixa eu pegar o nome dela aqui, só um minuto. Da doutora Ana Vilela Brandino, onde ela explica o porquê, a importância e a urgência de a gente ter um mês dedicado às mães. Por que precisamos de um mês dedicado à visibilidade e ações relativas à saúde mental materna? Talvez as respostas estejam nas 830 mulheres que morrem todos os dias por complicações relacionadas ao parto em todo o mundo. 34 mulheres por hora. Uma a cada 2 minutos, segundo a Organização Pan-Americana de Saúde, dados de 2022. As mortes ocorrem mais em ambientes com poucos recursos e em áreas rurais. Mulheres pretas morrem 3 vezes mais. A maioria destas mortes poderia ter sido evitadas. Conforme dados registrados no painel de monitoramento da mortalidade materna em 2021, a cada 100 mil nascimentos, o país teve em média de 107 mortes de puérperas nos primeiros 42 dias após o parto, um aumento de quase 95% no número de óbitos maternos e 258% maior do que a meta proposta. A maioria dessas mortes poderia ser evitadas. Considerando estudos mundiais, estima-se que 3,7 mulheres se suicidam no pós-parto a cada 100 mil nascidos vivos. Para fins comparativos, 1,92 mulheres morrem de hemorragia pós-parto na mesma proporção. Ressaltando que, segundo a pesquisa realizada pelo Observatório Obstétrico Brasileiro, também em 2022, estima-se que 28% das mulheres que morrem durante a gestação parto e em até um ano após o parto, não são contabilizadas. Assim como também não são contabilizadas as centenas de gestantes e puérperas que morrem por causas externas, como acidentes, violência ou suicídio. Ou seja, os números são bem maiores que esses apresentados. E aqui também afirmo que a maioria dessas mortes poderia ter sido evitada. Quando consideramos o número de mulheres que criam seus filhos sozinhas, os dados são alarmantes. Segundo dados do IBGE, atualmente, o Brasil tem mais de 11 milhões de mães inteiramente responsáveis pela criação dos filhos. Em levantamento feito pelo Portal de Transparência do Registro Civil, no Brasil foram registrados, de janeiro a abril de 2022, 56,9 mil bebês por mãe solo. Ou seja, o maior número de crianças com apenas o nome da mãe na certidão de nascimento desde 2019. Quando pensamos em Salvador e região metropolitana, uma em cada 5 famílias são chefiadas por mãe solo, representando o maior percentual do país há 5 anos, de acordo com o IBGE. Um levantamento feito pela Locomotiva, Instituto de Pesquisa, para traçar um perfil dessas mães na pandemia, apontou que 7 em cada 10 tiveram sua renda diminuída. Em 2020, mais de 8,5 milhões de mulheres saíram do mercado de trabalho devido à sobrecarga nos trabalhos de cuidado não remunerado. As mulheres realizam, em média, 61 horas de trabalho não remunerado por semana. Isso acaba acarretando exaustão, depressão e ansiedade. Lembrando que, embora não tenhamos dados, há uma infinidade de mães casadas coabitando com o pai da criança e que também são as principais, se não as únicas, responsáveis pela criação, cuidado e sustento dos filhos. A maioria delas exaustas, sobrecarregadas e adoecidas.
importante ainda considerarmos os impactos do não planejamento gestacional. Segundo o levantamento realizado pela Fiocruz, 55% das brasileiras com filhos não planejaram engravidar. O número encontrado no nosso país é mais alto que a porcentagem média encontrada no mundo. Quem não consegue planejar são principalmente as mulheres com maior vulnerabilidade social, mais jovens, de baixa escolaridade e que não têm uma situação conjugal estável. Quanto ao adoecimento psíquico, segundo o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, no período de 2018 a 2021, uma em cada quatro mulheres em situação de vulnerabilidade socioeconômica no Brasil apresentam sintomas depressivos no primeiro ou segundo ano pós-parto ou ambos. A pesquisa Nascer no Brasil, realizada pela Fiocruz, revelou uma prevalência de 26,3% de sintomas de depressão entre puérperas. O Brasil tem uma taxa que varia de até 30% de depressão pós-parto. E cerca de 60%, vejam que importante, ó, 60% das mulheres já apresentam indícios na gestação sem ser diagnosticada e devidamente tratada. A depressão pós-parto interfere na capacidade materna de cuidar de si mesma e do lactente. Aumenta o risco de psicose, suicídio e infanticídio. Afeta diretamente a criança, a família, a economia e toda a sociedade. Destacamos ainda que o período perinatal pode agravar condições prévias de saúde mental, como ansiedade, transtorno bipolar, entre outros, sendo uma importante janela para discussões sobre prevenção e promoção de saúde mental. E finalizando, um dos dados mais subnotificados e que representa um imensurável dano à saúde mental da mãe e, consequentemente, de toda a família e sociedade é a violência obstétrica, que atinge cerca de 45% das mulheres da rede pública brasileira. Vítimas perdem bebês e ficam com lesões físicas e emocionais, muitas vezes irreversíveis. Na rede particular, o índice é de 30%, segundo o estudo da Fiocruz. Lembrando que esses maus tratos são pouco registrados, aumentam significativamente o risco de depressão pós-parto e suicídio materno, e as mulheres pretas são as mais afetadas. O fato é que estamos perdendo nossas mulheres, nossas mães, não só por morte real, mas também pela morte enquanto viva. As mulheres estão desistindo de viver, apenas sobrevivendo, sem dignidade, sem prazer, de forma invisível. Essa luta não é só pelas mães, mas também pelas crianças que sofrem e são impactadas diretamente por tais condições. Precisamos, sim, de um mês de visibilidade a essa temática. É nítido que pouca atenção tem sido dada a todos esses fatores apontados que vêm contribuindo ao sofrimento mental das mulheres imersas num elevado nível de exigência, sentimento de autorreprovação, insuficiência e culpa. Além disso, as mulheres adoecem o dobro de depressão quando comparadas com os homens. A biologia sozinha não explica esse fenômeno. E é preciso contextualizar todo o impacto que ser mulher e ser mãe pode gerar na vida psíquica das diferentes mães e diferentes mulheres que temos no país. Estamos falando o tempo todo do futuro pós-pandemia, mas não cuidamos nem um pouco das mulheres que estão tornando possível a construção desse futuro. Bom, obrigada. Então, nesse discurso, né, a pesquisadora, a doutora... eu esqueci o nome dela de novo. A Ana Brandino, ela traz um panorama geral para nós, né, das condições de saúde mental das mulheres no nosso país. Eu, como psicóloga, como doula, observo isso no dia a dia, na rotina do meu trabalho. Eu vivenciei questões relacionadas à ansiedade, à depressão, pós-parto, quando eu tive meu filho também. Então, tanto que eu estava dizendo, né, no início, antes de apresentar o vídeo, que o meu encontro com a campanha foi durante o meu próprio puerpério. Então, foi muito importante para mim ter um lugar, ouvir, né, ali nas redes sociais, né, naquele momento em que a gente estava vivendo também a pandemia,
né? É ter, ouvir aquelas mulheres falando, ouvir os relatos e ter essa percepção que até a Vivi falou, né? De que não tô sofrendo sozinha, né? Tem outras pessoas, então vamos dar voz para isso, vamos olhar para isso de uma forma que a gente possa promover a saúde dessas mulheres, que a gente possa, desde da gestação, que a gente possa promover a saúde delas e que elas tenham espaço, né? Que elas saibam que elas não estão sozinhas e que a gente possa unir forças para poder ter novas gerações com mais saúde, com saúde dessas mulheres e mães. Acho que é isso. Muito obrigada, Laís, por compartilhar a sua vivência, né? E, portanto, o encontro a partir da sua vivência com essa campanha. Eu convido agora a enfermeira Michele, que representa na Secretaria de Saúde de Taubaté, a fazer a sua fala. Olá, boa tarde a todos. Eu me chamo Michele, sou enfermeira e atualmente estou na Coordenação da Saúde da Mulher da Secretaria de Saúde aqui de Taubaté. Eu queria apresentar para vocês um pouco sobre as ações que nós, quando secretaria, fazemos em relação à saúde da mulher e à saúde materna. Até o mês de abril, nós tínhamos 1.292 gestantes fazendo pré-natal pela atenção básica, sendo delas 448 em PAMOS, 576 em áreas de estratégia e 268 em UBS. Dessas gestantes, 195 tiveram seus bebês lá no Agamute e tivemos 16 abortos desses números. As ações que são feitas pela Secretaria de Saúde, nós temos o pré-natal humanizado, através do atendimento individualizado, tanto pelo enfermeiro, o médico GO e o generalista, sendo que a primeira consulta de pré-natal é realizada pelo enfermeiro, onde é feito todas as orientações, colhido as dúvidas dessa gestante, também feito testes rápidos e os encaminhamentos necessários, né? Já agendamento dos exames, do ultrassom e sendo a próxima consulta com o médico, já com esses resultados em mão. Nós temos também o grupo de gestante com ênfase no aleitamento materno e troca de experiências e a bolsa maternidade, mais a fralda, que é um estímulo à realização do pré-natal corretamente. Recentemente, nós tivemos um treinamento em parceria com o ITS para todos os enfermeiros da rede sobre puericultura e puerpério. Então, todos os enfermeiros passaram por esse treinamento, onde foi abordado também a parte psicológica e mental da nossa puérpera. O grupo de gestantes com ênfase no aleitamento materno é realizado pelo Banco de Leite através da enfermeira Priscila, em que ela faz visitas às unidades de saúde e faz esse grupo junto com as gestantes, passando orientações quanto ao aleitamento materno. E não deixa também de ser uma troca de experiência entre essas gestantes, que geralmente já estão no terceiro trimestre, em relação aos anseios e às dificuldades que elas estão tendo durante o período de pré-natal. E também a bolsa maternidade e a fralda, ela é um estímulo para a realização do pré-natal corretamente. Quando a gestante cumpre todos os critérios do Previne Brasil, que é realização pelo menos de 6 consultas de pré-natal, a realização dos testes rápidos, a consulta puerperal e a consulta odontológica durante o pré-natal, o enfermeiro da unidade nos informa, né, com todas essas informações e é dado essa gestante a bolsa e a fralda como uma forma de presentear por ela ter feito todo o pré-natal corretamente. Nossas campanhas, que atualmente é feita na figura da enfermeira Lenita, que também está aqui presente, nós temos o Amamenta e Alimenta Brasil, que é um programa do Ministério da Saúde, em que tem várias enfermeiras aqui da rede que fizeram o curso, né? E esse curso é uma orientação para todos, a equipe não é mais voltado para o paciente, é mais voltado para a equipe, para que eles sejam aptos a identificar essa gestante também nas orientações referentes ao aleitamento.
Então, quando a equipe do Amamenta Alimenta faz as visitas, é feita durante, para toda a equipe da unidade de saúde. E nós também temos o Márcio Lilás, que é referente ao câncer de colo de útero, o Maio Mulher, que nesse mês, né, estamos também fazendo a coleta de preventivo, os pedidos de mamografia, mas também estamos voltados para a parte da mortalidade materna. Então, todas as unidades estão fazendo sala de espera com esse tema. E, além disso, nós também temos o Agosto Dourado, que é referente à amamentação, e também o Outubro Rosa, que é do câncer de mama. Na atenção primária também, se identificado pelo enfermeiro ou médico o sinal de depressão ou alterações mentais e psicológicas, é já agendado com o psicólogo da unidade e também encaminhado para o CAPS, onde a gente tem uma parceria. E também os casos em que já é diagnosticado doenças neurológicas e doenças psiquiátricas, essa gestante também tem um acompanhamento na Casa da Mãe Taubatiana, que é a nossa referência de especialidade. Então, Maio Furtacor, que é referente à saúde mental materna. E uma frase que a nossa gestora ontem trouxe para a gente é que quando nasce o bebê, nasce uma mãe. Mas essa mãe também já nasce um pouquinho antes, né? Desde o diagnóstico, desde da descoberta da gravidez. O que para muitas pode ser, né? Tem já os esperados, mas também tem um número alto de casos que não são planejadas. Então... é isso, gente. Muito obrigada. Muito obrigada, Michele. Importante esses dados. Depois, se você puder, inclusive, enviar esse slide para a gente, para que a gente possa ter esse acesso também. Eu convido agora a Carla, gestora da atenção primária, para fazer uso da tribuna. Boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer à vereadora Thalita pelo convite de estarmos aqui hoje em nome da Secretaria de Saúde. Esse convite chegou lá para nós e a gente estava pensando no que a gente poderia falar a respeito da saúde mental materna, né? E foi uma coisa que chegou para a gente de uma forma que nos colocou a pensar por conta dos últimos eventos que a gente vem acompanhando, né? Eu gostaria de deixar ressaltado aqui que em Taubaté, do início do ano até agora, nós tivemos duas gestantes tentantes de suicídio, porque a gente faz esse acompanhamento, né? Junto da saúde mental, que também está presente aqui, em nome da Silvia. A gente tem um comitê que acompanha todos os casos de tentativa de suicídio. E isso nos chocou muito, né? Essa questão dessas duas gestantes tentantes. A atenção básica vai junto do CAPS até a casa dessas pacientes para tentar entender o que aconteceu. Então, assim, muitas vezes é a questão mesmo das condições socioeconômicas e familiares. Mas uma delas nos chamou muito a atenção porque ela já era mãe de vários filhos. Ela não foi uma gestação não planejada, mas o marido obrigava ela a ter relação sexual e ela gerou esse bebê como os outros filhos também. Então, a gente entende a nossa importância como saúde no intuito de trabalhar essa questão, né? Porque, assim, às vezes tem coisas que precisam acontecer para a gente acordar para aquela realidade, porque realmente esses números vêm aumentando. Outra questão que eu gostaria de deixar aqui ressaltado, né? É que eu ouvi quando a Vivi deu abertura na plenária, a vereadora Vivi, ela falou da parte dela, pessoal, né? Eu também sou mãe, né? E eu também tive depressão pós-parto, sou mãe, sou enfermeira, estudei para isso e tive depressão pós-parto. Essa depressão, depois eu fui descobrir que era uma depressão de uma doença mesmo, que era o hipotireoidismo que eu tinha.
E até eu fiz parte de um estudo de caso das puérperas em depressão. Por quê? Porque eu descompensei do meu hipotireoidismo pelo aleitamento materno, porque a produção de prolactina dá uma descompensação da tireoide. E isso mexeu muito comigo, né? Chegou a um ponto assim, que eu moro aqui em Taubaté, tem 19 anos, minha família é toda mineira. E eu não tinha quem pedir ajuda, né? Então, assim, era eu e minha parceira, que é a mãe do Pedro, que é nosso filho hoje. E, assim, tinha dia que eu falava assim, eu vou jogar ele da janela ou eu vou me jogar, né? E aí a gente se vê como ser humano e que a gente pode também passar por aquilo, mesmo tendo todos os conhecimentos do que a gestação e o puerpério pode acarretar na vida da mulher, da puérpera, né? Então, assim, é só para deixar marcado aqui que nós, enquanto saúde, enquanto atenção básica, dentro dos nossos limites, vamos passar... A gente já dava muito ênfase nessa questão da maternidade e do puerpério, mas nós vamos... Em nome da atenção básica, nós vamos tentar aumentar ainda mais essa oferta de qualidade de vida para essas gestantes. Para essas mulheres, na verdade, porque eu acho que o pré-natal, ele inicia desde o planejamento familiar até a parte em que ela vira mãe. Eu ainda brinquei com a Michelle e falei, Michelle, usa essa frase, que eu acho uma frase muito bonita. Nasce uma mãe, nasce um bebê. Ela realmente nasce antes, às vezes, da gestação, quando se tem... uma gestação planejada, né? Quanto é importante isso, tá bom? Eu agradeço aí a todos. Carla, muito obrigada pelo seu relato. Eu acho que é unânime aqui que todas as mulheres estão partindo das próprias experiências pessoais, né? Eu até anotava, enquanto você falava aqui, algo para compartilhar com vocês, que a cada relato, né, e quanto mais proximidade eu tenho com o tema, eu percebo que a questão da maternidade, ela é uma questão coletiva, né? As ações precisam ser feitas por meio coletivo. Eu ontem mesmo conversava com uma amiga que é mãe solo, que está com um neném que acabou de fazer 5 meses, o Caetano, e... ela relatou, ela não mora aqui em Taubaté, a família dela é daqui, ela está em Santa Catarina e ela estava em crise, porque ela vai voltar a trabalhar, a licença maternidade está acabando, ela está numa posição para a fila da creche inatingível, não vai dar tempo do prazo para ela voltar a trabalhar, ela não tem condições de pagar. Não é, de fato, uma responsabilidade do Estado, é obrigatório que o Estado dê essa assistência às crianças a partir dos 4 anos, então antes disso é responsabilidade exclusiva da mãe, então é algo que depende mesmo de uma ação coletiva de políticas públicas efetivas. E durante o seu relato, também percebo, né, que por mais que nós tenhamos acesso à informação, como você mesma falou, é enfermeira, vereadora Vivi, né, que é vereadora pelo seu segundo mandato, isso não protege de que a parte emocional se desestabilize. A gente precisa mais do que informação, a gente precisa de rede de apoio, e essa rede de apoio pode vir de muitas formas, de muitos lugares. Quero convidar agora o professor Dr. Paulo Roberto, do diretor do Departamento de Psicologia, para fazer a sua fala, por favor. Não, onde o senhor preferir? Prefere fazer aqui? Boa tarde a todas e todos. Estou aqui aprendendo também e ouvindo depoimentos muito importantes, muito tocantes também, né? Agradeço o convite, porque nós lá na psicologia temos muito a contribuir, né? E queremos reforçar isso, que estudamos esses temas, estudamos esses assuntos, né? E muito do que foi dito pela doutora no depoimento, muito do que foi dito pela senhora,
eu iria dizer, e só reforço, né, a importância da rede de apoio, né, questões afetivas, né, não são questões intelectuais, de conhecimento, apoios verdadeiros. Né, isso é para a saúde mental, é fundamental para todos nós, né, especialmente nessas condições de gravidez, parto, puerpério, em que há grandes transformações no organismo feminino, na vida, nas famílias, né? E que muitas vezes falta de fato esse apoio, falta essa compreensão, falta o progenitor, né? Presente, ou mesmo presente, adequadamente presente, né? E quero dizer que acho muito importante essa iniciativa, parabéns também. Depois eu quero o seu contato para poder indicar. Teve uma sobrinha que teve dois filhos recentemente, um deles, aliás, também se chama Caetano, tem 1 ano de idade, foi assistida por doula, as crianças dela, um hoje já tem 8 anos, muito bem, crianças que estão indo muito bem, sabe, muito saúde mental, né, física e mental, né. E quero dizer também, acho que talvez o que eu possa contribuir aqui, porque acho que o mais importante já foi dito, que a saúde, como se foi dito, né, nasce uma mãe, nasce uma criança, nasce um bebê, nasce uma mãe, né, a saúde mental materna, ela é uma matriz, assim, da saúde mental da sociedade. Porque a mãe, a sua saúde mental vai impactar na saúde mental do seu filho. A gente sabe disso, a gente estuda isso na psicologia, né? O apego, as teorias que a gente tem aí, as pesquisas sobre os tipos de apego, né, das crianças com as mães. Ou quem cumpra esse papel, porque é importante que alguém esteja cumprindo essa função, esse papel, né? Se não puder ser a mãe biológica. Aliás, às vezes é melhor que não seja, em certos sentidos, né? Infelizmente, porque também é uma mitologia que a gente precisa saber abordar, sobre amor materno, sobre... Porque isso às vezes também cria uma expectativa que pode ser muito frustrante para a própria mãe, para a própria gestante, né? Não é nada fácil, não é nada, assim, absolutamente tranquilo. São grandes transformações e grandes demandas, né? Eu ouvi a vereadora falar sobre as mães enlouquecidas, né? Nesse sentido. Então, a saúde materna, mental, física e mental, é a saúde do futuro da sociedade, né? Eu vejo que a psicologia está tendo que cada vez mais reconhecer, e a gente tem buscado isso lá no nosso departamento, estamos buscando uma formação mais atualizada, vamos reformar nossa matriz de formação. E trabalhar sempre na prevenção, né, dos transtornos psíquicos. A gente precisa trabalhar na prevenção, e a prevenção está aí. Uma mãe com saúde mental trazida por um apoio social, um apoio afetivo, emocional, ela vai fazer a saúde mental do seu filho também. E isso evita futuros problemas, né? Uma diversidade de futuros problemas. A psicologia, há muito tempo, ficava só na abordagem curativa, né? De tratamento, não que não seja importante. Mas a gente precisa aprender a fazer, antes de tudo, a prevenção. Então, eu saúdo, eu louvo aqui a iniciativa, e estamos disponíveis aí para todo o apoio. Muito obrigada, professor. Muito importante também as suas colocações. Eu convido agora o presidente do Conselho Municipal de Saúde, Mário, claro. Boa tarde, obrigado pela oportunidade. É um tema maravilhoso, de profundidade, e o Conselho se coloca à disposição desse projeto
para divulgação, para apresentação em nosso conselho, para a plenária, para a sociedade conhecer realmente com profundidade esse projeto. Eu aqui, observando o relato das mães, certo? Do doutor, especialista, da enfermeira, e a vereadora falou em políticas públicas, eu quero trazer aqui a mãe solo com o filho, com um bebezinho ostomizado. Bebê, ela espera 9 meses, nasce o bebê com ânus imperfurado ou outra lesão na parte digestiva, vai para o centro cirúrgico com 2 dias de vida e é feita uma ostomia no abdômen dele e coloca uma bolsinha de ostomia. Uma mãe solo que trabalha e ela é obrigada a cuidar desse bebê porque não tem na rede profissionais capacitados para fazer os cuidados para um bebezinho desse aí. Uma mãe solo que ela é obrigada, depois de vencer o tempo dela de licença maternidade, ela é obrigada a pedir conta do seu trabalho, a se demitir para poder cuidar do seu filho, um bebezinho. Ela passa necessidades, ela passa dificuldades financeiras, ela fica... Imagine o estado emocional dessa mãe. Então, eu passo para a vereadora isso aí. Um projeto de lei que tramite nessa Câmara, que abrace, tá? Não só essas mães, como outras mães também, tá? Para a gente poder ter realmente, quando vier aqui debater algum tema, um projeto, uma campanha, nós saímos daqui com resultados. Porque senão, isso aqui, amanhã passa um dia, 2 dias, 3 dias, 4 dias, só em maio do ano que vem que nós vamos falar sobre isso aí. E nós precisamos do quê? De políticas públicas que o ano todo, de janeiro a dezembro, abrace essas mães, cuidando com políticas públicas forte e que seja atuante para a sociedade. Tá? Eu quero deixar essa colocação aqui. Gostei da palavra do doutor sobre psicologia. Tá? Eu deixo, esse é um desafio para você também, para o senhor, conhecer com profundidade uma mãe solo, tá? Que passa por esse momento, por esse quadro. Você vai ver o estado emocional dela. E nós temos aqui em Taubaté muitas mães assim. Vocês não conhecem. Temos há pouco tempo no Agamute, numa cesariana, perfuraram o intestino de uma moça e ela saiu com uma bolsa de ostomia, com um bebezinho, teve na UTI todinha em curativo, com um bebezinho. Imagina o estado emocional dessa mãe. Então, quando a gente fala em saúde mental, na maternidade, pô, eu falo assim, meu Deus, é tão grande isso aí, é extenso, é enorme. E nós precisamos conhecer tudo com profundidade e criar políticas públicas que realmente, tá, atenda, abrace e acolha essas mulheres. Muito obrigado pela oportunidade. Nós que agradecemos, Mário, pela suas palavras. O senhor me deu a oportunidade, sempre que eu vejo essa oportunidade, eu abraço ela. Que é importante sempre frisar que aqui na Casa Legislativa, muitas vezes a gente fica limitado dentro da competência do nosso trabalho no que fazer de leis, né? Algumas leis, alguns projetos, eles cabem ao Poder Executivo. Aqueles que...
se relacionam com o orçamento público, né, como criar, por exemplo, cargos para médicos especialistas, ou contratar, ou criar programas, aqui dentro da casa nós ficamos limitados, nós não podemos criar esses projetos de leis, mas com certeza há outros projetos que a gente pode avançar por aqui, que é o caso do tema de hoje, né, do Maio Furtacor, que instituindo como data no nosso calendário municipal oficial, como o mês de maio, o mês dessa campanha, a gente vai poder trabalhar com palestras, a gente vai poder trabalhar com criações de redes de apoio, com discussões de dados, com a fomentação das informações baseadas em evidências. Então, eu acredito que esse também seja um grande avanço. E por aqui a gente também pode cobrar do executivo para que execute aquilo que lhe cabe, né, para a melhoria desses serviços. Queria convidar agora a doutora Simone para fazer o uso da palavra. Você pode falar um pouquinho para a gente do seu trabalho. A doutora Simone, ela é coordenadora médica da maternidade do Agamut. A gente queria te ouvir um pouquinho. Boa tarde a todos. Queria agradecer inicialmente ao convite. A gente veio com uma equipe aqui nossa do hospital. Quem veio, né, junto comigo foi a Denise, que é coordenadora nossa da enfermagem do ambulatório da GO. Também a Cris, que é uma das psicólogas do serviço. A Thaís também, junto à diretoria administrativa, veio, que ela também nos ajuda bastante em alguns casos lá nossos. E peço desculpa porque, infelizmente, não consegui sair no horário previsto, estava com uma paciente, mas deu tudo certo, estou aqui agora. E é um tema muito importante, é um tema que, como eu sou obstetra e sempre trabalhei muito com as patologias e gestação de alto risco, então, realmente é algo que a gente tem muito, eu tenho muito contato. Desde o início da implantação do nosso ambulatório de pré-natal de alto risco, não só aqui no serviço, na Casa da Mãe Tabatiana, que há alguns anos eu também tenho contato, mas lá no Hospital Escola a gente vem ampliando o serviço. Hoje, atualmente a gente faz 4 períodos, né? São 4 dias que a gente faz atendimento de pré-natal de alto risco, e o que a gente vê é um aumento importante de casos das nossas internações, que a gente chama de internações sociais, porque clinicamente essa paciente da parte obstétrica, ela não teria uma indicação de estar internada conosco, mas da parte emocional, da parte psíquica, aí sim a gente tem um porquê de manter essa paciente internada conosco. Então, temos muitos casos, até mesmo recentes, de pacientes que a gente faz períodos mais longos, até mesmo de internação, devido a esse cuidado, né, para a parte emocional da gestante. É claro que no pré-natal de alto risco, eu tenho uma chance maior dessa gestante ter uma carga mais crítica, ou até mesmo um cuidado maior da parte emocional, porque normalmente a gente sempre fala que gestação não é uma doença, mas quando a gente já tem pacientes, infelizmente mulheres doentes, até mesmo da parte mental e que engravidam, a gente tem um risco maior de complicações ao longo daquela gestação. Então, na realidade, nós temos um cuidado lá para isso. Em todos os nossos ambulatórios, nós temos uma psicóloga que nos acompanha. Então, a Cris está aqui hoje, mas também tem a Gabi, que é a psicóloga que sempre fica nos acompanhando. E elas também fazem toda a abordagem nas enfermarias para essas pacientes. Então, nós também temos, né, conseguimos com que elas vejam essas pacientes não só de forma ambulatorial,
mas quando internada, que faça assistência ali completa dessa gestante, dessa mulher. Também temos no hospital serviço de psiquiatria, tanto ambulatorial como a psiquiatria, a enfermaria, né, de psiquiatria. Então, a gente também tem um apoio, quando necessário, da equipe, tanto ambulatorial, junto à Unital, como também da equipe interna da enfermaria de psiquiatria. Então, nós conseguimos que os casos sejam vistos junto, né, com as demais equipes. A gente acha isso muito importante. A gente está com um caso que a paciente está internada desde o quase início da gestação até hoje internada, né? E esse é o segundo caso, a gente está em maio, e esse é o segundo caso, nesses nem 5 meses ainda do ano, que a gente teve essas duas gestantes que ficaram internadas ao longo da gestação toda, na ala junto de psiquiatria, a gente fazendo o acompanhamento todo da parte obstétrica dela, com exames laboratoriais, com ultrassonografias, porque elas, a parte mesmo emocional, a parte mesmo mental, elas não têm capacidade. A gente não quis que elas saíssem, a gente quis mantê-las ali com a gente. Da mesma forma, vou citar outro exemplo de que realmente aumentou mesmo o número, né? E a gente fala que não só da mulher, mas que o ser humano, ele realmente, de uns anos para cá, vem mesmo sendo pensado e trabalhado de forma mais holística. E o que antigamente a gente pensava só em algo clínico, em algo físico, hoje a gente tem o complemento todo mesmo da parte emocional, mental. Então, a gente não consegue mais dissociar, quando a gente vai tratar um ser humano, da parte só clínica, física, e da parte também emocional. Então, nós ali da maternidade, o nosso PSGO é uma porta aberta para as gestantes. Todas as gestantes que vêm com essa demanda social dessa parte, né, não clínica, não é um problema que a bolsa rompeu, não é um problema de um trabalho de parto prematuro, não é um problema ali obstétrico, mas sim, a gente olhando como um todo, essa paciente, ela é acolhida, a gente faz avaliação psicológica inicialmente, a gente faz avaliação com a equipe de serviço social, e essa, se houver a demanda, a gente faz também a internação para avaliação da psiquiatria também. Em relação a isso, a gente sempre, né, deixa essas pacientes em quartos que elas têm uma liberdade maior, né? A gente evita que tenha essas pacientes junto a outras pacientes com recém-nascidos ou com outras patologias ali associadas. E a gente faz um trabalho em conjunto com as demais equipes, é um trabalho mesmo multidisciplinar. Durante todo o pré-natal, né, não só, claro, você vai falar assim, mas Simone, você faz mais pré-natal de alto risco. Então, normalmente, essas pacientes têm umas demandas emocionais maiores. Mas também, nos postinhos, a gente tem várias ESFs e tudo que também tem atendimento, né, com psicólogas. E sempre que necessário, essa demanda chega também, né, para o hospital ou Casa da Mãe Taubatiana, e a gente consegue dar esse apoio também para as gestantes, seja direto via PSGO ou de forma ambulatorial mesmo na Casa da Mãe Taubatiana. Eu acho que assim, o importante é mostrar, e eu sempre falo a respeito disso, que é muito difícil, né, a própria paciente, às vezes, falar do desejo dela de querer ficar internada conosco ou querer ficar mais tempo ali naquela enfermaria. Mas a gente sempre tenta, antes da alta, e aí a equipe do serviço social e psicologia nos ajuda a fazer essa rede de apoio,
de conversar com a família para ver a real importância daquela internação ou necessidade até mesmo daquela internação, né? Principalmente essas pacientes que ficam em ala psiquiátrica, a gente vê e não tem como não estar com a família presente, né? Tirando esses fatos mais pontuais desses casos, de forma geral, eu acho que tanto o que vem acontecendo no mundo, a pandemia do Covid, outras formas, né? Cada ciclo nosso vem algo diferente. Então, em cada momento que uma gestante engravida, às vezes vem algo diferente, alguma doença diferente, alguma vacina diferente, que até mesmo para nós, profissionais da saúde, a gente tem a dificuldade, né, na abordagem do que é necessário ou não para ela, o que é real ou não daquela doença nova que aparece. Mas o que a gente vê, de forma geral, é que não tem mais como afastar ou dividir o tratamento de um ser humano sem se levar em conta a parte emocional, né? Vários trabalhos de boa qualidade e nível de evidências bons. É para eu parar de falar com esse barulhinho? Eu já acrescentei. Todo mundo sabe que eu falo bastante, então já... Doutora, quando toca a buzina, porque falta 30 segundos para a sua fala encerrar. Eu já dei alguns minutos para a senhora, então se você puder encaminhar para a conclusão, isso, tá bom? Tá, vou encerrar. Então, na realidade, assim, concluindo, eu acho que é um assunto de suma importância e que atualmente não tem como a gente trabalhar de forma diferente se não ver aquela mulher, aquela gestante como um todo. E conversar e falar a respeito desse também parte do pensamento positivo e a equipe interdisciplinar e multidisciplinar trabalhar em conjunto com a gente é importantíssimo. Obrigada. Obrigada. Eu que agradeço, doutora. A gente poderia te ouvir aqui por muito tempo. Acho que está todo mundo satisfeito e gostando da sua fala. Eu queria convidar agora a psicóloga Tatiane para fazer o uso da tribuna, por favor. Registro também a presença do vereador Pirulito, Moisés Pirulito. Bom, eu primeiramente, boa tarde, né, a todos. Professor, que bom reencontrá-lo. As vereadoras, acredito que é um momento muito importante aqui para essa causa. Eu sou Tatiane Zaran, sou psicóloga, sou psicanalista. Estudo as relações raciais e também essa relação com a perinatalidade e parentalidade há 12 anos atrás. Então, eu gostaria aqui, né, falar sobre a mãe. Acredito que todos nós que estamos aqui, nós temos uma mãe, né? Alguém nos gerou. Então, aos homens, né, aqui eu ouvindo, né, cada pessoa comentando sobre, eu sou mãe, eu também sou mãe da Thaís, de 8 anos. Mas é muito importante a gente pensar sobre essa constituição do sujeito humano, né? Independente da raça, do gênero, mas nesse lugar de que há um adoecimento, né, das mães e, ao mesmo tempo, essas mães que cuidam dos filhos. Então, pensar nas mães é também pensar nos filhos, né? Pensar em todos nós que estamos aqui. Então, é importante a gente pensar a partir de quem, né, nos cuidou, de quem exerceu essa função materna. E aí, se a gente pensar na função materna, nós podemos pensar em mães solos, em mães atípicas, em mães negras, que passam por muitas vulnerabilidades, que passam, né, nesse lugar de que, às vezes, não tem nenhum mínimo, né? Então, como a gente vai pensar nesse mínimo para pensar no adoecimento psíquico? Então, é algo que a gente tem que realmente ter esse mês
para pensar na campanha, para pensar nessas falas, porque pensar nas mães é pensar na vida, é pensar, né, na humanidade, é pensar no todo. Então, eu gostaria mais de deixar essa mensagem, né, porque é pensar de quem exerceu a função materna. E eu recordo de quando eu conheci a Thalita, eu estava num momento muito reflexivo, nós estávamos num momento, né, de campanha, e eu tinha acabado de atender um caso muito delicado, e estava andando pela rua de Taubaté, até que eu encontrei ela num semáforo, fazendo a sua campanha. E quando eu olhei ela falando, eu me emocionei. Me emocionei mesmo, chorei, e atravessei a rua e só falei assim para ela, parabéns. Porque quando eu a vi numa cadeira de rodas, trabalhando, eu pensei, tá aí, alguém cuidou. Alguém cuidou dela. E ela sendo cuidada, foi por uma mãe, foi por alguém, independente. Quando a gente fala mãe, a gente fala sobre uma função. E essa função materna pode ser um cuidador, pode ser uma avó, pode ser um pai, pode ser a pessoa que tem esse elo, né, da função materna. E também a gente pensa depois da função materna na rede de apoio, né? E nessa rede de apoio entra a função paterna, entra a avosidade, entra o todo, né? Então é pensar também nesse todo, né, que nós estamos aqui pensando para a população taubatiana, para o todo. Então, assim, eu acredito, né, e eu me emociono de estar aqui nesse lugar hoje, porque faz todo sentido e todo o trabalho que eu faço diariamente em pensar nas mães, na perinatalidade e na parentalidade. Obrigada. Obrigada, Tati. Obrigada pelo carinho também, por esse afeto gostoso. É, nesses momentos que acontece um tum-tum-tum-tum-tum na cabeça, assim, tudo se conecta, né? É, realmente foi muito marcante para mim esse momento. Eu lembro muito de determinados rostos, né, que nesse período de campanha me encontravam na rua, me olhavam nos olhos. Você é um desses rostos, você foi um desse olhar. Logo depois nós fizemos também uma live juntas, né, no período da campanha. É, então agora é o momento quase que de fechamento desse ciclo, de estar aqui realizando, concretizando isso, essa relação bonita que a gente construiu. Obrigada pela sua fala, obrigada por todo o trabalho que você presta às mulheres. Bom, queria passar agora para a fala dos vereadores. Eu convido o vereador Gessé a fazer uso da palavra. É, queria declarar encerrado também as inscrições pela internet. Acho que nós não tivemos inscrições. É, de qualquer forma, declaro encerrada. Muito boa tarde a todos. A você que nos acompanha pela TV Câmara. Estamos numa audiência do Maio Furtacor, muito novo para mim esse tema, mas que já apaixona a gente, né? Eu sendo fruto de uma família, fui oitavo na lista da minha mãe de 9 filhos. E a gente ouve relatos de mães, tantas experiências trocadas aqui nesse momento oportuno para a gente falar dessa causa. É, quero também agradecer à vereadora Elisa pela deferência e o reconhecimento do nosso trabalho em conjunto. Que eu sempre falei para ela que, olha, tem espaço para todo mundo, a causa é nobre. A causa é grande e precisa de quanto mais pessoas engajadas no movimento, nessa causa, né, Thalita? Então é importante. Parabenizar também você por essa iniciativa, juntamente com os profissionais que compõem a mesa, o conselho, e dizer que a nossa função como pessoa pública, como representante na cidade de Taubaté, representante da população, o que cabe a nós é buscar melhorias. E o que me despertou a virada de chave para a questão da maternidade no último mandato foi o relato de uma mãe, estava gestante, eu encontrei com ela na rua, né? E ela, eu estou com medo, falou para mim desse jeito, estou com medo, Jéssica, para medo do quê? É que eu estou gestante, você está vendo, e eu vou ter meu filho em Taubaté. Eu falei, não pode ser assim.
Aquilo me chocou muito. Não é, tem alguma coisa errada. Foi então que eu conheci a abençoada doutora Simone, que eu estava até já na minha pauta. Vocês não convidaram a doutora Simone? Né? Porque, na verdade, ela é um símbolo também dessa luta, ela é a nossa referência aqui. Quando a gente fala tudo que envolve a maternidade, a gente já lembra da doutora Simone, porque sabe do profissionalismo, da bagagem que ela tem e do amor pela causa. Então, eu quero trazer a minha colaboração, dizer da importância que é um momento como esse, né, onde nós estamos juntando as pontas para um objetivo comum, que é melhorar. E dizer também que sugeri para Laíse, né, que eu até falei com você sobre o colo vazio, eu queria que colocasse imagens, assim, por favor, e sugeri para que você, junto com as vereadoras, encabece aqui em Taubaté. A Andressa é sua amiga, acho que é sua paciente, não sei, sua aluna, amiga. A Andressa é essa aí que está de amarelo, é uma taubatiana que participou desse documentário muito importante, que é o colo vazio, onde as mães que infelizmente perdem seus bebês e elas se uniram para tirar o místico de que, não, aqueles clichês que as mães que perdem o filho, não, ainda bem que foi, que não nasceu, mas é no comecinho, mas gerou vida ali, teve a conexão. Então, eu queria sugerir estar aí, eu sempre falo muito, quando eu toco nesse assunto, eu lembro dela, porque ela está superando, está gestante novamente, e eu queria desejar a ela e todas as mães muitas felicidades, muito sucesso, e que nós estamos aqui para colaborar. Eu tenho até os dados aqui, a doutora Simone, ela testemunha disso, de quando iniciou a nossa conversa, eu fui lá a convite dela, do ano de 2020 para 2021, foi destinado cerca de R$1.500.000 para maternidade. Só que, infelizmente, essa verba virou RH, virou recursos humanos, pagamento. Não acontece que foi pagamento profissionais, mas o objetivo não era esse. Que a Câmara fez seu papel, né? Colocou a verba para um fim, que é a maternidade. Nós sonhamos em encontrar taubatianas que tenha desejo de dar à luz aqui na nossa maternidade. E eu acredito muito, vereadora Thalita, Elisa e demais autoridades presentes, que nós vamos viver ainda em Taubaté o momento que a taubatiana vai ter orgulho de dar à luz aqui na cidade que ela é, ter seu filho aqui. Nós vamos mudar essa realidade. Eu acredito muito, tenho trabalhado muito para isso, juntamente com os demais colegas. É notório que a gente, às vezes, se empenha um pouco mais, mas não é para querer aparecer. É porque você tem vontade de mudar. E você convidou, vem comigo. A Elisa me foi e falou, vem também, né, Guana? Quer estar junto? Vamos pôr emenda, vamos cobrar o executivo. E nós descobrimos, doutora Simone, através do último evento que eu participei juntamente com ela no Agamute, que hoje nós temos uma rota de fuga na questão da emenda. Porque o prédio é da universidade. Então, a nossa emenda, que na verdade é o dinheiro da população, de todos nós, o vereador ele só destina o dinheiro, não é nosso. O dinheiro nosso, que eu digo vereador, o dinheiro é da população taubatiana, é dos impostos, dos tributos. Nada mais que justo que volte para a população em forma de equipamentos melhores. E através da emenda para o Unital, que é o que eu vou fazer desse ano para o outro, aí vai ser bem mais tranquilo a gente conduzir o trabalho e realmente ver a obra realizada, que é o nosso sonho, nosso desejo. Então, muito obrigado, parabéns. Conte comigo nessa causa nobre, né? Pode continuar contando comigo, eu acredito também com as vereadoras aqui, as minhas colegas. Tem outros vereadores também que abraçam a causa, que a gente vai, vamos ajudar. Porque não é uma causa só de um, é uma causa de todos nós, tanto os vereadores, principalmente o executivo, que eu cobro muito, que na época de campanha tem o plano de governo da transformação da maternidade moderna, da maternidade que é esse ponto. Nós estamos esperando, estamos aqui para ajudar, mas queremos ver na prática. Uma coisa é você fazer a propaganda, é muito bonito, a propaganda aceita, né? Mas e a realidade? Né? A gente vai criar uma expectativa e a realidade vai ficar mais do mesmo. Então, conte conosco. Muito obrigado. Estamos aí. Um abraço a todos.
Muito obrigada, vereador. Como eu já dizia, né, essa é uma luta coletiva. Então, muitas vezes, não dá para a gente fazer tudo, né? Porque aquilo também, quem faz tudo não faz nada direito. Então, não dá para a gente abraçar todas as causas, muitas vezes. Mas toda causa que quisermos abraçar, nós podemos. Essa é uma luta realmente coletiva e todas as lutas são, né? Todas as lutas são para mais de um indivíduo. Então, sempre cabe, sim, mais pessoas, mais ideias, mais corações. E agora estamos encaminhando para o fim da nossa audiência. Ainda na palavra dos vereadores, eu queria passar mais uma vez a palavra para as minhas colegas aqui vereadoras, convidar a vereadora Elisa para ir, a tribuna já está lá, adiantada como sempre. E queria registrar aqui que essa audiência foi presidida por nós três, né? Chegou a mim primeiro por uma questão de coincidência, de rede social, mas estamos presidindo juntos. Todo vereador que se sentir à vontade e com vontade, né, é bem-vindo também para somar, e que esse seja só o pontapé inicial de uma luta muito próspera nossa. Com você. Presidente, antes da Elisa, permite só uma parte. Claro. Que eu queria até reconhecer, achei muito bacana também, essa presidência tripla, né? Que foi muito legal, inovador, acho que faz jus, né? Vocês são, não poderia ser melhor representado aqui com vocês aí. Eu fiquei muito feliz e fiz questão de participar. Eu tinha gravação na TV Câmara hoje do programa Fiscalização Não Quis Ir, para estar junto com vocês nessa causa, beleza? Antes de passar a palavra à vereadora Elisa, eu queria registrar a presença do assessor Felipe Mazui, assessor do vereador Tigrão, e também falar que tem um munícipe inscrito, Alessandro, para falar. Aí logo após eu passo para a vereadora Vivi, para que a gente possa encerrar a nossa audiência. Quer chamá-lo primeiro? Quer chamá-lo primeiro? Pode ser? Pode. Alessandro, pode fazer o uso da palavra primeiro, depois a gente conclui com as vereadoras. Obrigado. Eu vou dar uma sugestão rápida e com objetividade. Minha mãe fez trabalho social na cidade de Taubaté, ninguém sabe, mas 50 anos da vida dela. Dona Ernestina Soares Moreira, que Deus esteja em bom lugar, que tem dois meses que agora que ela está fazendo que ela faleceu. A vereadora Vivi sabe disso. Eu comentei isso com ela. Então, uma sugestão que eu vou deixar para deixar aqui para vocês aqui. Primeira coisa, todo mundo aqui, parabéns para todas as mulheres, os homens que participaram aí. Qual que seria a sugestão? Levantar o histórico na cidade de Taubaté, igual eu faço. Eu levanto o histórico da cidade primeiro. O que que seria? Automaticamente, visitar comunidade por comunidade e... Como tem as mães que vão na porta das escolas, vocês entregar um folheto e fazer palestra nas reuniões com as mães, seria a minha sugestão. Vocês, vereadores que estão com a caneta na mão, fica mais fácil. E a segunda opção seria fazer visita para as mães, no caso. Para as mães, famílias, em casa a casa. Por quê? Eu tive um caso que é minha mãe. Minha mãe morreu e ela nunca passou para ninguém que ela tinha câncer. Foi 10 anos ela escondendo da gente, do câncer, 10 anos. E ela morreu agora, tem 2 meses. Vai fazer agora, dia 6 do mês que vem, faz 2 meses. É uma coisa que, para mim, seria ideal, é a minha opinião. Passar para vocês isso aí, porque tem muita mulher que tem medo, minha mãe é uma delas. Eu tenho experiência pela minha mãe. Ela, interessante fazer as visitas para as mães e tirar essas dúvidas, porque mulher tem medo de perguntar para o médico, tem vergonha, tem receio, não sei o que que tem. Minha mãe foi uma delas. Eu perdi minha mãe por causa disso. Eu perdi por câncer. Mas por quê? Ela é uma senhora com 78 anos e tinha vergonha. Faz essa pergunta. Essa pergunta que eu passo para vocês. Se vocês puderem visitar as comunidades, as mais carentes de Taubaté, isso é o pontapé melhor. Obrigado, boa tarde. Muito obrigada, Alessandro. Passo agora a fala para a vereadora Elisa. Bom,
Boa tarde, eu vou tentar ser brevinha, que eu já falei um pouquinho no começo, né? Mas eu precisava voltar aqui para a tribuna. Primeiro, eu vou falar da doutora Simone também, eu tenho que falar dela. O vereador Gessé pediu logo, acho que no primeiro ano do meu mandato, do nosso mandato, uma audiência aqui sobre maternidade, e foi onde eu a conheci e falei para ela, eu vou até buscar isso, que eu ia grudar nela depois daquilo. Eu atormento a doutora Simone e eu quero falar dela porque ela é incansável mesmo na luta pelas mulheres, pelas mães. Nesse dia a gente conheceu o projeto Árvore da Vida, que é um projeto maravilhoso do Agamute, com a placenta das mães, que faz uma foto linda. Eu acho que a gente tem que falar disso. Eu acho que o vereador já falou aqui também sobre a questão de infraestrutura, sobre o orgulho que nós mulheres teremos no futuro, e eu tenho certeza disso. O orgulho e segurança que nós teremos de falar que vamos parir aqui em Taubaté, que vamos ter nossos filhos aqui em Taubaté, e não falar que, não, eu já vou para Pinda, eu já vou para Caçapava, eu já vou não sei para onde, enfim. Então, eu também luto e também quero muito que a gente chegue nesse dia. Mas eu também fico aqui um pouco na defesa, porque eles batalham tanto, e a doutora Simone em especial batalha tanto lá na maternidade, e às vezes a gente, infelizmente, traz para cá muita coisa ruim ou casos pontuais e que não são explicitados toda a situação, né? Então, quando vocês ouvirem questões do Agamult, questões de mães, questões, situações que ocorreram lá, delicadas ou problemáticas, eu queria pedir muito para vocês procurarem de fato o Agamute, procurarem a saúde, o doutor Pelogia, a própria doutora Simone, para entender o que aconteceu, porque senão a gente acaba inclusive compartilhando questões equivocadas, né? Então eu precisava começar falando disso. Eu já falei aqui na tribuna algumas vezes também, eu tive a Mia em casa, num parto domiciliar planejado, com doula, com toda a rede de apoio. Amamentei a Mia 6 meses exclusivamente, depois 2 anos e meio, que eu já não aguentava mais, mas quem aguenta, que bom, e que aguente, que continue, que fusão maravilhosa que é amamentar, né? Mas também não foi só flores, né? Eu vendo a Vivi falando, eu falo, é isso, gente. A enfermeira Carla falou aqui também, ou me joga ou eu jogo a criança, né? E é real. Isso é a maternidade. As pessoas se assustam. Eu me lembro que logo que a Mia estava novinha, teve uma polêmica nas redes sociais, na imprensa, de uma mãe que falou que amava o filho, mas que estava odiando ser mãe. E as pessoas ficam chocadas com isso. Gente, não é chocante, não. Chocante é você pensar que você virou uma máquina de trocar fralda e dar leite. Você fala, não tem humano aqui, tem só uma máquina que troca fralda e dá leite. Então, saúde mental, materna, é extremamente importante. E que lindo que o professor falou de cuidar da sociedade. É sobre isso, gente. As mães cuidam da sociedade. E outras pessoas aqui falaram também. O investimento que a gente faz na maternidade, na saúde mental da mãe, é uma sociedade melhor que a gente tem no futuro. As mães, eu me lembro também que a vereadora Vivi comentou e deu um relato bacana sobre a questão da amamentação. No começo, meu peito sangrou, fiquei machucada. Meu marido queria dar a fórmula para minha filha. Eu falei para ele, não. E eu aguentei, eu consegui, eu tive ajuda e tive apoio. Tem muitas que não têm, tem muitas que não sabem o quanto que podem ser ajudadas. Então, a rede é muito importante. E todas essas questões, eu acho que contribuem para essa questão da ansiedade, da depressão materna. Eu não amamentei, eu não tive minha filha, meu filho de parto normal, eu sou menos mãe. Falei e falo novamente nessa tribuna, ninguém é menos mãe, ninguém. Tá? Então, que a gente possa cada vez mais ser rede, fortalecer, nos fortalecer, e que a sociedade cada vez mais entenda o quanto que cuidar das mães, a gente cuida do futuro através dos cuidados que essas mães fazem com toda a sociedade. Então, que a gente tenha cada vez mais políticas públicas para as mães, para a questão
da saúde mental também. O professor também falou da física, que é super importante, mas que parece que às vezes a gente tem mais ações para a física e a mental fica um pouquinho de lado. Então, que a gente consiga olhar essas mães na sua integralidade e que nasçam muitas crianças, continuem nascendo muitas crianças em Taubaté, de um parto cada vez mais humanizado, inclusive cesárea humanizada, que a gente acha que parto humanizado é na banheira com rosas, né? Pode ser também, mas não é só isso. Então, que a gente tenha na nossa cidade cada vez mais mulheres parindo. E, para terminar, as mulheres que acham que quem tem um parto normal é corajosa, quem tem um parto em casa é corajosa. Eu tenho dificuldade até hoje para tirar sangue e eu desmaio, mas eu tive a minha filha em casa e junto com uma equipe e indico isso e quero que o máximo de mães que queiram isso, inclusive as que têm menos condições, que elas possam ter um dia, o sonho com esse dia no nosso, na nossa cidade e no nosso país. Muito obrigada, Thalita. Obrigada. Muito obrigada, vereadora Elisa. Convido agora a vereadora Vivi. Obrigada, vereadora Thalita, pela oportunidade de poder votarmos. Acabei me emocionando no começo, falei tanto de mim, esqueci de falar um pouco de políticas públicas, que eu acho fundamental. Bom, primeiramente queria agradecer a presença de todas aqui, em especial a doutora Simone, que acompanhou, inclusive, parte do meu parto, né? Viu a Manu primeiro que eu, na minha barriga. E eu sei também, ô Simone, da sua luta dentro do Agamute, eu fui até lá, a gente andou aquele hospital todo. Você mostrou para mim a quantidade de problema que vocês enfrentam lá dentro. Muitas mães que vão nos assistir ou estão assistindo, às vezes a gente culpa, né? A gente culpa o hospital não presta, os enfermeiros não prestam, é universitário, é gente que está estudando, tem muita crítica. Mas a realidade é outra lá dentro, né? As pessoas lutam incansavelmente para que tudo corra bem. Quem que não está lá dentro, que não fez um juramento na saúde e não quer que tudo corra muito em perfeitas condições? Mas é muito problema. Problema de infraestrutura, eu pude ver com os meus olhos lá, não sei se está assim ainda, ou houve uma melhora, Simone, mas quando eu fui, nós tínhamos problemas. Desde que a mãe chega para o trabalho de parto, tem a parte burocrática que tem que acontecer, mas a distância do centro cirúrgico até a recepção, né? Quando você leva a mãezinha até o centro cirúrgico, deve ter bebê, muitos que nascem no meio do caminho, porque é muito longe. A situação da mãe que pariu e quando vai sair de lá, não tem leito, não tem quarto. Tem que ficar esperando com o bebê no colo. Já imaginou, gente? Depois de um trabalho de parto que é algo tão cansativo, eu tive duas cesáreas, não passei pelo parto normal, que eu acho que deve ser muito cansativo na hora, mas a cesárea, ela também esgota, tudo é muito esgotante. Eu fico imaginando eu na fila esperando uma caminha para eu deitar, para colocar o meu bebê, né? Ainda muito sujo, todo mundo sujo, uma coisa horrorosa, uma coisa indigna. E que eu vejo aí a doutora Simone lutando incansavelmente. E aí é onde vem a minha provocação. Muitas e muitas emendas foram encaminhadas para o Agamute. Eu fui uma que mandei, eu acho que 300 mil reais somente para a obstetrícia. E quando eu vou deparar, não foi. A emenda não chegou até o local que eu pedi. Foi pago folha de pagamento com a minha emenda, que eu pedi para colocar mais leitos, comprar mais cama, comprar mais bercinhos para os bebês. Fora a emenda, o vereador Gessé conseguiu com o deputado. Teve um deputado que mandou mais de 1 milhão. Cadê as emendas que não chegam? Isso é uma coisa que me preocupa muito. Eu sinto falta do poder público, de homens que comandam a cidade, sentirem na pele o que a gente passa. Mas esses homens têm esposa, têm que acompanhar mais de perto, têm que acompanhar um parto, têm que ir lá e ver o que as mulheres passam para poder sentir na pele e ver a necessidade do investimento. Nós estamos falando de vida, é de lá que saem as vidas, é de lá que começa toda a história de um ser humano. Então, para mim, é a parte que mais merece um olhar de investimento público na nossa cidade. Tem que começar por lá. E eu vejo que lá está ficando por último. Então, eu sinto muito por isso e tenho brigado muito por isso. Eu vou cobrar arduamente as minhas emendas que eu vou mandar para lá de novo. E se não for, eu vou brigar muito aqui nessa tribuna. E sabe que eu brigo, porque eu gosto de brigar. Então, eu sinto falta disso. Mas parabenizo a luta de vocês diária para que tudo aconteça. Política pública para a saúde mental da mulher. Gente, se eu chegar hoje lá no CAPS, viu, ô Carla?
e falar assim, eu preciso de um psicólogo, de um psiquiatra, de um tratamento, porque eu virei mãe e eu estou enlouquecida. Vão rir da minha cara. Nossa, quanta gente aí com problema psicológico, depressão tentando se matar, e você porque virou mãe. Você vê como é desvalorizado isso? E só quem passa sabe o que é. É bem isso que a vereadora Elisa falou. Aliás, a Carla, ou eu jogo o bebê. Gente do céu, eu olhava para a Manuela e falava, meu Deus, me faz engolir essa criança de novo. Estava melhor na barriga. É uma luta tremenda, gente. Não é todo bebê que nasce bonzinho, não. A Manu é, graças a Deus. O Christian que me fez sofrer muito. Mas, gente, é impressionante essa carga de hormônio, essa mudança que dá no corpo da gente. Você fica enlouquecido sem saber. Quantas vezes você pede perdão para o marido, para quem está do lado? Desculpa, eu nem sei porque eu fiz isso. Né? A gente surta realmente e não entende. É algo do corpo da gente. Além... Gente, eu dava mamar pra Manu, às vezes, eu tava dando mamar pra Manu na mamadeirinha, que eu só conseguia amamentar 2 meses por conta das 2 reduções, e eu tava dando mamar pra Manu, e assim, quem? Mas qual hospital? Mas por que que não tem? Mama sozinha, vai. A Manu aprendeu a andar com mamar com 2 meses sozinha, porque eu jogava a mamadeira na mão dela e saía louca pra resolver outros problemas. É assim, gente, a luta é grande. E aí a gente fala em política pública pra saúde mental, cadê? Se uma mãe chegar lá agora, precisando de um psicólogo, ela vai ser atendida daqui 3 anos, gente. Ela não precisa mais, porque 3 anos acho que começa a melhorar um pouco a criança. Né? Eu tô acreditando nisso que me falaram. A Manu tá com 2, falta só 1. Aí não adianta, ou você jogou a criança realmente, ou você se jogou. Então eu sinto muita falta desse olhar também e coloco a mesma característica que eu coloquei. Homens no poder público, que precisa ter esse entendimento, valorização e dar preferência. Eu acho que a mulher no puerpério, a mulher que acaba de ter bebê, ela devia ter prioridades, porque realmente o negócio não é fácil, né? Ainda mais quando a gente trabalha fora, ainda mais quando a gente também tem que colocar o dinheiro dentro de casa, sabe dos gastos que vem junto com o bebê, que é absurdo. Eu cuido do bebê ou eu trabalho, mas se eu cuidar, eu não trabalhar, vai faltar a fralda. É uma loucura, tá, gente? Eu deixo uma sugestão para que haja uma parceria, viu, Simone? Se tivesse a oportunidade da gente levar para a SPDM, que haja uma parceria junto à Universidade de Taubaté, com o setor da psicologia, e também da Anhanguera, que eu sinto falta da Anhanguera junto, para que a gente possa usar os nossos alunos como atividade complementar, assim como é usado na medicina, para poder dar apoio às mães. As mães de Taubaté que hoje precisam de um tratamento psicológico e a fila é demorada, são 3 anos. Por que não usar esses alunos, já começar colocá-los no mercado e eles poderem dar assistência até mesmo na hora do parto, até mesmo no momento do hospital pós-parto? Ajudar emocionalmente, eu não vejo políticas assim para a saúde mental. A gente precisa tirar do papel, Leise, e fazer funcionar na cidade de Taubaté com projetos. Assim vai funcionar. E a gente precisa cuidar também para que a mulher não tenha um parto indigno, como eu coloquei no começo. Né? A sensibilidade dos próprios médicos, eu cobro muito isso da Simone. Doutora, a menina está com quase 5 dedos, pelo amor de Deus, não manda ela embora. Eu cheguei nesse ponto. Não manda ela embora, porque ela está desesperada. Ela é uma menina nova, que é a primeira gravidez, você não sabe. Ela vai nascer no carro. Eu sinto falta, mas eu entendo a falta do leito, eu entendo a falta do material, eu entendo a falta daquelas milhões de emendas que a gente mandou e não chegou, e não estão preparados para acolher todas e deixar ela internadinha até que o bebê nasça. Olha para você ver que indignidade isso. Aí manda a mãe com quase 8 dedos embora. Ah, daqui a pouco você volta, a hora que tiver com a cabecinha para fora, você vem, porque a gente não tem leito. E não estou falando só de Taubaté, não. Isso é Brasil. Isso acontece em nível Brasil. E o que falta, por último, para eu finalizar, é mais informação para a mãe. Eu confesso para vocês que 45 anos, quando a Manu nasceu, eu não sabia que tinha uma enfermeira que podia em casa pegar meu peito e chacoalhar enlouquecidamente. Nem sabia que tinha isso, gente. E a mulher chacoalhar, o negócio produzia leite. E eu consegui dar um pouquinho de mamar, pelo menos o colosso, para a Manu. Muitas mães não sabem disso. Se eu não tivesse sido informada por uma bênção de alguém, eu ia só lamentar, chorar, não ia dar o colosso para a Manu, ia me sentir totalmente frustrada, que pelo menos isso a gente quer dar. E eu consegui 2 meses por conta dessas ações. E tem na prefeitura, fica a pergunta, tem isso? Tem aquela enfermeira disponível que eu possa ir e ela faça todo esse trabalho para mim para eu conseguir amamentar? Tem um caninho que coloca também, nunca ouvi falar desse caninho, não me entendi com ele, mas tudo bem. Não soube usar, mas precisa de mais informações para as mães, tá? Essas são as minhas considerações, obrigado pela tolerância.
Obrigada, vereadora. Vivi, eu vi a Carla balançando a cabeça ali, falando que tem essa enfermeira para fazer essa instrução. Fico feliz de saber que tenha. Bom, chegamos ao fim da nossa audiência. Eu quero agradecer aqui a presença de todas, de todos que vieram, que contribuíram. Eu aprendi muito. Acho que é unânime, né, que é necessário organizar as prioridades do nosso município, né? Maternidade, com certeza, é uma delas. Entendo que nós temos profissionais qualificados, como as que estão presentes aqui, mas nem tudo se faz apenas com qualificação. A gente precisa de organização, a gente precisa de recurso, a gente precisa que o recurso chegue até onde ele tem que chegar. Também é necessário as informações baseadas em evidências, em dados que sejam passados, como a vereadora Vivi acabou de falar. Eu falo agora, vereadora Vivi. Já estava chegando nessa parte, a voz de um anjo sussurrou no meu ouvido aqui. E é muito importante que nós tenhamos homens, né, competentes, e competência tem a ver com saber o que é necessário para ser feito, né, o que é necessidade, o que é necessário, mas é importante que nós, mulheres, também cheguemos nesse espaço de decisão, que nós, mulheres, também cheguemos nesses espaços de decidir o que é prioridade para nós, mulheres, né? Então, eu espero que em algum outro momento, essa Procuradoria da Mulher, essas cadeiras legislativas sejam ocupadas por mais mulheres e que nós tenhamos mulheres à frente decidindo aquilo que nos toca diretamente. E assim eu concluo a nossa audiência de hoje. Esse, como eu falei e vou repetir, é um pontapé inicial. Daqui nós iremos agora para o nosso próximo passo, né? Essa audiência tem um objetivo, além de falar desse tema muito importante, é que a gente possa ter material para protocolar o nosso projeto de lei, instituindo maio como mês oficial aí do Maio Furtacor, para que a gente possa anualmente ter esse mês como mês oficial de campanhas, de combate, né, a essas violências, receber emendas também de deputados, deputadas. Mas apesar de maio ser o mês oficial, essa é uma luta do ano todo. Eu agradeço a todos, a todas, e declaro encerrada essa audiência. Uma boa tarde.